Olá meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é uma make com a Color Tattoo a número 20 turquesa Forever, que eu apareci no vídeo de produtos terminados. E vamos fazer essa make hoje. Já tenho a pele preparada, depois vou-vos dizer no final quais foram os produtos que eu usei. A sobrancelha também já está feita. Vou iluminar a sobrancelha com uma sombra da Kiko. Da Kiko, não, desculpem. Da Miu. Da Miu, que é a número 3, vanilha. Portanto, vou iluminar aqui a sobrancelha. Assim, com um pincel gordinho deste género, vou à mesma sombra e passo por toda a pálpebra, mas só ao de leve. Porquê? Porque isto é para matizar ao fim e ao cabo a pálpebra da base e corretor que tenha colocado, e a sombra em creme vai aderir melhor, uma vez que eu não vou colocar primer de sombras. Eu, quando uso sombras em creme, eu não utilizo primer de sombras. Pronto. E fica assim. Venho com um pincel de cerdas sintéticas. Este é da Oriflame. Porque quem quiser colocar o dedo, coloca o dedo. Mas eu, para além de não querer colocar o dedo, eu tenho as unhas compridas e acaba por encher de produto. Então, com esses pincéis de cerdas sintéticas, é perfeito. Vocês vêm à sombra. É uma sombra lindíssima. Vêm à sombra. E com leves batidinhas. Desde o canto interno. Eu gosto muito de sombras em crema. E então esta cor é fantástica. É um azul turquesa muito bonito. Aquela sombra que eu pus anteriormente, aquela sombra de cor baunilha, acaba por ser bom. Porquê? Porque, para além de matificar a zona da pálpebra, também faz com que a sombra em creme não carquele. Há meninas que se queixam que a sombra em creme, ao final não sei quantas horas, que acumula ao fim e ao cabo, no côncavo. Se quiserem mais ou menos intensidade, vão colocando. Eu aqui estou a colocar mais juntas às pestanas, para não se ver que às vezes eu tenho as pestanas um pouco espaçadas. A ver. Eu gosto muito de sombras em creme. Estava a pensar em comprar a base Velvet da Catrice. Não sei se alguma de vocês conhece, que é a nova base que saiu, que diz que é de efeito lifting. Mate, efeito lifting, duração 14 horas, acho eu.
E eu tenho estado muito curiosa, mas ainda vi poucas resenhas, e então de meninas portuguesas não há nenhuma. Ainda não vi nos blogs. Nos blogs ainda não vi, mas nos canais. Assim, com leves batidinhas, ela fica uniforme. Está uniforme. E agora, com um pincel bem fininho, este era do kit da W7, é assim um pincelzinho de precisão, mas também dá. Ai, vocês desculpem, é que eu dou-me a garganta, estou com uma infecção respiratória aí, estou a doer a garganta. Um pincel assim fininho também dá. Este eu ainda não experimentei, mas este é mais fininho. Este da HM de precisão. E acho que da Real Techniques também tem um, mas um pincelinho que seja a ponta bem fininho. E eu venho uma sombra escura, neste caso é a Advice 3, que é uma paleta linda e maravilhosa. Então eu venho à sombra azul mais escura que está na paleta, que é a Heroine, com este pincelzinho de precisão. Vocês tenham muita atenção com as sombras da Advice, seja esta, seja qual for. Elas não são poerentes, elas são. Vocês só precisam de tocar com o pincel, porque depois é muito difícil trabalhá-las, ok? Vou ao meu côncavo. Com este pincel fininho, eu vou definir o côncavo com o azul escuro. É só definir o côncavo. Em vez de ser com castanho, é com azul escuro mate, a cor Heroine. Com qualquer azul escuro mate, meninas. Venho aqui à paleta mais um bocadinho. É só encostar o pincel, porque depois é muito difícil trabalhar, fica tipo manchada. Elas são excelentes, mas para quem souber trabalhar com elas, senão é a vossa maior inimiga. Há meninas que dizem: ah, ela esfarela. Pois, mas não é preciso. Não é preciso fazer assim ao pincel, porque há paletas que a cor para sair, nós precisamos realmente quase estar ali, mas a Device não. Venho aqui mais buscar um bocadinho e venho aqui ao cantinho interno e faço um Vzinho. Esta maquiagem é muito simples. E vocês vão ver que aqui o truque é realmente só fazer o côncavo com o olho fechado e vocês fazem o côncavo. É só isto, mais nada. Do outro lado a mesma coisa. O olho assim. E nós posicionamos o pincelinho, daí ele tem que ser fininho. E fazemos isto. Esta é uma das formas de usar também as sombras em creme que as meninas tinham pedido para eu dizer como é que era. Portanto, é muito fácil.
se querem dar mais algum incremento. É muito fácil. Eu adoro as sombras da Advice e eu apercebi-me desse esfarelar, pois a Júlia Petit explicou porquê. Portanto, porque as sombras realmente são muito maleáveis e não precisamos estar ali quase a retirar a cor. E depois para trabalhar é muito difícil. E está feito. É simplesmente isto. Portanto, um azul escuro, se quiserem esfumar mais para o côncavo, estão à vontade. Eu fui só para definir o côncavo. Com o azul escuro, eu defini mais o meu côncavo. É só isso que eu pretendo. Definição do côncavo. Mais nada. Ok? Eu gosto assim. Às vezes ponho para fora aqui do cinho da sobrancelha, mas não foi o caso de hoje. Fofas. Com a mesma sombra escura, vou colocar nas pestanas inferiores. Fofas. Tive soro ontem e oxigênio e estou toda negra. É o azul escuro e depois com um pincel eu venho este de caneta e esfumo. É azul escuro. O azul escuro esfuma-se muito bem. Aliás, eu adoro este azul escuro porque ele é mate. Assim. De efeito mate. Agora, se vocês não querem a pálpebra com uma grande diferença de cor entre o azul escuro e o iluminado, com este pincelzinho, aquele fofinho que inicialmente venho aqui à paleta, é este rosa, que é um rosa muito clarinho, que se chama Trude. Ou então, à mesma cor, portanto, um bege claro, só para uniformizar o tom de pele. E nesta paleta, basta colocar o pincel assim. E virmos aqui e fazer a junção como se tivéssemos outra cor, para não ficar uma grande diferença entre a cor entre a pálpebra e as sombras. Que se vocês tirarem da Device, tirarem as sombras e não tirarem o excesso, ela cai-vos no rosto. Ai, cai, cai. Por isso é que tem que ser só assim. Passam aqui pelo ossinho e já não se nota tanto a diferença de cor. Estão a ver? Não vou mexer no azul, porque aqui a intenção não é esfumar, porque eu só quis definir o côncavo. É simplesmente dar uma cor ao resto da pele e é feito desta forma.
sei se conseguem ver, portanto fica. A pálpebra acaba por ficar mais uniforme. E eu gosto de ver assim. Olho terminado. Agora vamos colocar máscara de pestanas. Vamos colocar rímel. Vou utilizar aqui o accelerator da rímel por baixo do outro rímel. Assim. Já comecei o tratamento nas pestanas outra vez com óleo de ricínio. Neste caso é o Eucrinal. E as pestanas aqui do lado, deste lado, são tipo encaracoladas. São muito estranhas as minhas pestanas. Passei com o accelerator e agora vou passar com o Lash Wings, que é aquela escovinha assim, asas de borboleta. Rímel colocado nas pestanas inferiores e nas superiores. Este rímel Lash Accelerator, ele tem um complexo vitamínico qualquer que ele consegue ir buscar as pestanas mais pequeninas do canto interno do olho e fazê-las sobressair. Ele deve ser bom por causa disso. Olha, vamos colocar, que eu não tinha colocado, aqui um bocadinho de iluminador. Que é o da Kiko. É um iluminador muito sutil. Batonzinho. Batonzinho, vamos usar aqui o Essence, coordenador da IAN, o 111 da IAN. Silêncio. E o batom é o 12 da Essence. Este tem embalagem pretinha. Tá. Gostaram da make que está no vídeo de produtos terminados? É esta exatamente que está aqui. Vou-vos mostrar como é que fica o olho de perto.
Vão ver. É um azul turquesa lindíssimo, que depois tem no côncavo o azul escuro, só mesmo no côncavo. Para definir o côncavo, depois meti aquele begezinho por toda a pálpebra móvel e o bege mais claro para iluminar a sobrancelha. E o azul escuro, rímel. Pele está feita com base e os lábios são estes. A cor do batom da essência até é giro. Portanto, utilizei para fazer a pele, utilizei a base Magique, Matte Magique da L'Oréal. A minha está quase a terminar e como neste momento eu tenho a pele um pouco seca devido ao tratamento que estou a fazer do acne de adulto e rosácea, a pele está um pouco mais seca, portanto não coloquei pó, a não ser nas olheiras. E utilizei como corretor o Super Stay 24 horas à volta das olheiras para eliminar e corrigir alguma imperfeição. E matifiquei com aqueles pozinhos que vocês sabem que eu faço aquela mistura. Utilizei este iluminador da Kiko. E o blush foi da Winnie, este rosa que é o número 3. Este é um rosa muito bonito. Portanto, foi este que eu utilizei na pele neste momento, porque realmente eu gosto do efeito. Color Tattoo a número 20 e a sombra da Miu número 3. Pronto, foram estas as coisinhas que eu usei. Espero que tenham gostado deste vídeo, meninas. Encontramos-nos no próximo. Um beijo no vosso coração.